ya le gusta. Hola, hola. Hoje como está saindo hoje? Ah, claro, que ninguém está. Cama agora que eu estou subindo cama, com o pé hoje. Sim. Gosto de ato com o pé, que está carrega, pode ato. Olha aí, Dinko, tem que dar com o cu na boca. Melhor. Ai, ai, prepara. Prepara. Prepara, bom. Prepara. Prepara. Que rosto, bom. Ah, bom, confirma, não. Confirma. Confirma, confirma. Para ali. Ah, você confirma. Esperto, gente. Oi, Anitta, essa moça passando a posição. Ah, tá esperto. Não tá bom, não, não tá bom. Tá brincando. Pode filmar, ok. Pode filmar, isto é tudo meu. É, é tudo meu. Tudo meu. Tá pago. Tá tudo pago. Tá sabe, você sabe? Diz, sabe pra manter alguém junto comigo de judão. Ou não? É besta. Magazine! Ok, pra montar aquela comida mais. Caixa. Gazimir, não quer deixar a conta cá? Eu falei, eu não sei. Vive aqui, vive lá. Vive, tudo é meu. Tudo é meu, tudo é meu. Eu sou meu. É meu. Ah, tudo é meu, é meu. Esse é meu. Eu sou migrante. Sou migrante. Eu vivo cá, eu vivo lá. Esse é meu. Esse é meu. Dica, muita dieta a vossa hoje. Muita carraga. Aguenta. Muita carraga. Quando é que está? Hoje está dieta com o pé. Ok. Não, esse é bom. Quer dizer, quer bandir um negócio, quer dizer? Não quer que eu bandir um negócio. Me direi isso. Estou pronto. Para, amor. Eu vivo cá. Eu moro lá. Eu vivi ali. Eu vou embora. Ok. Ok. Darmeli, é bom, vamos. Darmeli. Darmeli. Quer? Dona Maria Freitas, está bem, ok, ok. Dona Maria, eu venho a mãe e venho a pai. Que fazia parte de mim. Que falou parte de mim. É minha parte de mim, que não fazia nenhum. A boca de mulher que entra muito chupa. Sim. Não te chupa? Está vivida? A bom gosto de bote algum. Eu nunca fiquei sabendo que era sátia. Vem tu na minha ali. Está bom, está bom. Ai, ai. Mané. Ih. Ah. Tem que morrer. Para, para, para. Para. Não, não. Algum café está aí. E a calança? Ih. Isso, eu dou. Ele nunca fica aqui, viu? Os outros começam a ser louco. Ele quer ficar aqui, quer ficar lá. E é mal que é muito pequeno. Ele é por peso. Ele é por peso. É muito comédia, cara. Isso é comédia. Olha o café, é bem bom, meu amigo.